you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head, it's me and you. Both speed and my heart is pacing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. Tudo bem com vocês, gente? Bom, eu já tomei o meu cafezinho. Hoje eu só comi algumas frutinhas. E hoje é domingo e eu decidi gravar um vlog pra vocês. Eu tô aqui em casa mesmo. Mas mesmo assim eu decidi gravar porque eu sei que vocês estão gostando muito desse tipo de vídeo aqui no canal. Eu acredito que esse vídeo vai ser um vídeo mais curto do que os outros, porque sempre tô postando vídeos aí de 20 minutos. Mas como hoje é domingo, eu não costumo fazer muita coisa em casa. Então, normalmente a casa já tá um pouco mais arrumada e mesmo que esteja bagunçada, eu só dou um jeitinho assim e procuro descansar um pouquinho mais. Então, hoje vai ter algumas coisinhas, mas não vão ser tantas coisas assim. Tá bom? Então, bora lá conferir esse vídeo. Aqui eu já coloquei um peixe, né? Eu já lavei ele e coloquei ele aqui nessa água com vinagre. Eu gosto de colocar com limão também, mas o limão aqui de casa acabou, então é só com vinagre mesmo. Eu tô deixando aqui por alguns minutinhos. E eu já mostrei pra vocês como é que eu tempero em um vlog, tá bom? É, como eu limpo, como eu tempero e tudo mais. Então, tá tudo explicadinho aí. Eu vou colocar o link do vídeo aqui embaixo, tá bom? Que tem até uma receitinha lá de pirão de peixe. Então, eu vou deixar aqui no box de informações o link do outro vídeo, tá bom? Aqui eu já lavei alguns pratinhos hoje cedo. E aqui também tem esse feijão verde que meu esposo ganhou. Então, daqui a pouco eu vou começar a tirar essa casquinha, né? Deixar só o feijão. Aqui em cima eu cozinhei feijão normal hoje pra gente consumir durante a semana. E eu só tinha comido as frutinhas, mas eu decidi que tem um resto de macaxeira aqui em casa. Então eu vou comer um pouquinho de macaxeira. Tô esquentando aqui com margarina, manteiga. Tá bom? Então eu vou deixar esquentar aqui um pouquinho e vou comer. Eu também tô lavando as roupinhas. Hoje é domingo, né? E ontem não deu tempo a lavar, então eu tô lavando algumas roupinhas hoje, mas eu já mostrei pra vocês a área de serviço também. Já mostrei várias coisinhas. E aqui tem essa garrafinha de café. Ali tem um potinho que é pra descer pra casa da minha sogra. Aqui eu vou colocar o açúcar, porque o pote do açúcar não tá bom. Então eu vou colocar hoje, já lavei, deixei secando. E agora eu vou colocar o açúcar. E aqui foi um pouquinho do feijão que eu já tinha começado a debulhar, né? Mas eu fiquei um pouquinho cansada, então eu não terminei. Mas eu vou terminar também. E o almoço hoje vai ser um feijãozinho fradinho com um pouquinho de farofa, que já tem pronto aqui em casa. Eu só vou fazer mesmo o arroz e eu vou assar peixe hoje. Então eu também vou mostrar pra vocês algumas coisinhas e eu vou colocar um videozinho aqui pra assistir no YouTube. Eu sei que eu já mostrei pra vocês, né, eu temperando e limpando tudo, mas hoje eu vou mostrar de novo, vai que alguém não queira assistir o outro vídeo, né, pelo menos vai saber aí mais ou menos. E eu gosto de usar sal. Gente, eu vou colocar bastante sal, porque da outra vez eu achei que não é que ficou faltando sal. Mas precisava de um pouquinho mais, então eu vou colocar um pouquinho de colorau também. Um pouquinho de cominho. E eu também vou picar aqui um dentinho de alho na bacia e um dentinho de alho no saquinho também. Aqui seria bom, gente, um pouquinho de suco de limão, né? Um pouquinho de limão. Mas como daqui de casa acabou, eu vou colocar um pouquinho de vinagre.
Só pra dar uma misturada nesse tempero que eu joguei aqui dentro. Mas se você tiver limão em casa, coloca limão mesmo. E eu tô usando esse tempero tanto pra cozinhar quanto pra fritar. Hoje eu vou fazer frito, então eu temperei da mesma forma. E esse saquinho aqui eu temperei e vou colocar no congelador porque durante a semana a gente vai consumindo. Eu vou tampar essa bacia aqui pra deixar pegando os temperinhos, né, o sabor nesse peixe. E depois eu vou só passar ele numa farinha de trigo e fritar. Já esse saquinho eu vou levar agora pro congelador. Pra ele congelar e durante a semana eu consumo. Agora já esquentou a minha macaxeira e eu ia comer com margarina mesmo. Mas tinha uma salsichinha, eu vi, avistei ali na geladeira uma salsichinha. E assei ela bem rapidinho aqui, então agora eu vou comer mais isso e se der fome depois eu como de novo, porque eu tô comendo bastante. Gente, eu lembrei de uma coisa e eu vou conversar agora com vocês, tá bom? Enquanto eu vou comendo aqui, eu vou conversando com vocês, que é o seguinte. Eu tinha comentado um tempo com vocês que a gente ia mandar fazer o armário aqui de casa, porque como a cozinha não é pequena, só é um espaço bom. Só que o fogão é grande, a geladeira é grande, o móvel da pia é grande. Então acaba que ficou pequeno o espaço, porque todos os elétricos e os móveis aqui da cozinha foram grandes para o espaço que a gente tinha. Então o que foi que a gente decidiu aqui em casa? Que a gente não ia ter condições de fazer o armário nem tão cedo. Mandar fazer um armário planejado e tudo mais, porque ou eu fazia um armário, mandava fazer um armário bom, bonito, ou eu não mandaria fazer, porque eu também não vou pagar pra alguém fazer um armário e fazer de qualquer jeito, fazer muito simples. Não, muito pelo contrário, se fosse mandar fazer, eu queria uma coisa bem bonita, mesmo que eu pagasse caro, eu queria uma coisa bem bonita. Então, o que foi que a gente decidiu aqui em casa? Que não ia dar pra fazer nem tão cedo. Principalmente, na verdade, esse era o projeto pra esse ano. Mas a gente engravidou e tudo mudou, né? A gente tem que comprar fralda, a gente tem coisinhas do bebê pra comprar, tem quartinho pra arrumar, tem muita coisa. Então, acaba que o dinheiro que a gente teria pra fazer o armário, a gente vai ter que investir nas coisinhas do bebê. A gente não sabe se vai ter alguma complicação na gravidez, alguma coisa. Graças a Deus tá tudo certo e vai continuar assim, mas a gente não sabe. Então, a gente descartou a possibilidade de fazer um armário novo. Mas, a gente comprou um armário. Eu pesquisei bastante, medi aqui o espaço, viu como era que tinha. A mesa, vocês sabem, né, que quebrou um pedacinho. Então, por uma parte foi bom, porque aí eu vou poder estreitar um pouquinho mais a mesa e aumentar, né, deixar ela mais estreitinha e aumentar um pouquinho o tamanho, porque eu já liguei para a vidraçaria para saber o orçamento e também foi bem baratinho, ficou entre R$ 200 o vidro da mesa, mas aí eu só vou deixar para fazer também o vidro da mesa quando o armário chegar. Porque aí eu vou saber mais ou menos o espaço que eu tenho pra mandar fazer a mesa e de como é que ela vai ter que ser. Se vai ter que ser redonda, se vai ser quadrada, mais retangular, tá bom? Então, uma novidade que eu tenho aí pra vocês é que além do quartinho, né, que eu vou mostrar pra vocês, eu acredito que eu vou mostrar pra vocês montando tudo direitinho, também vai haver uma mudancinha aqui na cozinha, porque vai chegar o armário e depois vai chegar a mesa. O vidro da mesa, né, que eu vou mandar fazer. Então, eu espero que vocês gostem aí da novidade de que a gente vai ter o armário e vai sair esse armário improvisado aqui de casa, né, que no caso é uma sapateira que virou um armário e que nos serviu muito, muito bem durante esse ano, um ano e pouco aí. Então, é isso, e eu espero que vocês gostem dessa novidade, tá bom? E eu prometo
que vou tentar gravar pra vocês, tá bom? É, montando e como ficou. Mesmo que eu não mostrar montando, eu vou mostrar como é que ficou aqui depois do armário. Porque pode ser que o rapaz venha montar quando eu estiver trabalhando, então não vai dar tempo, não vai ter como eu filmar. Mas eu espero que vocês gostem aí dessa novidade. Agora eu cortei aqui algumas verdurinhas pra fazer um arrozinho refogado. E eu cortei um pouquinho de vagem, um pouquinho de cenoura, alho e uma batata. Só tinha essa aqui, então tá, tem bastante batata porque era uma batata grande. E como não presta, né, pra guardar na geladeira porque ela fica escura, então vai ser tudo isso. Mas mesmo assim eu vou fazer bastante arroz pra comer hoje e também durante a semana. Então tá ótimo. E eu também vou usar cebola. A cebola aqui em casa... durante o final de semana eu vou cortando mesmo e fazendo a comida. Mas eu tô com essa aqui cortadinha, porque durante a semana eu faço almoço pra levar pro trabalho, tanto pra mim quanto pro meu esposo. Então, como eu uso cebola pra refogar o arroz, refogar o feijão, às vezes eu coloco também na carne, eu asso os bifezinhos e coloco cebola. Então, eu acho mais fácil deixar assim cortadinho, porque vai facilitando o meu dia a dia durante a semana. Aqui na panela, gente, eu coloquei um pouquinho de margarina e joguei tudo de uma vez só. A cebola, o alho, a batata, a cenoura e a vagem. E agora eu vou deixar tudo aqui, dar uma refogadinha, pra depois acrescentar o arroz e a água e deixar cozinhando. Então, já coloquei o arroz, já coloquei a água e um pouquinho de sal também. E eu vou deixar agora cozinhar tudo. Gente, eu já ia esquecer de mostrar pra vocês. Vocês lembram, né, que eu comprei esses potinhos pra colocar sal e pra colocar açúcar? E eu lembrei que aqui em casa tinha esses adesivinhos aqui, ó. Tá vendo? E veio o adesivinho e veio essa canetinha aqui, ó. Que é uma canetinha branca. E aí eu escrevi sal e açúcar. Eu escrevi esse ontem aqui, mas eu achei que ficou um pouquinho apagadinho. Então eu vou usar esse daqui mesmo, o sal e açúcar, e vou colar aqui na frente, que eu acho bem bonitinho. E se por acaso depois eu quiser reaproveitar esses adesivos, é só eu pegar um pouquinho de água, passar assim por cima que apaga, e depois é só fazer de novo. Ó, gente, eu acho que dá toda a diferença, né? Já fica um potinho mais diferente. E eu agora eu vou guardar. Tá bom? E eu comprei na lojinha de festas. Eu acho que eu tava vendendo bastante por causa de... Tinha várias decorações desse jeito, né? Tanto pra casa quanto pra festinhas, né? Com lousa, essas coisas. Então, eu lembro que eu comprei em uma casa de coisinhas que vende coisas pra festa. Foi bem baratinho. E veio a canetinha, né? Que é boa também. E aqui eu já coloquei meu feijãozinho pra esquentar. Eu cozinhei feijão normal, mas eu quis usar esse daqui porque já tava na geladeira. Então, pra não ficar guardando muita coisa, né? Daí a gente vai comer esse feijãozinho aqui com farofinha. E aqui eu já coloquei o óleo pra esquentar. Eu vou passar o peixe na farinha de trigo e já vou colocar aqui pra assar, pra fritar. O peixe já ficou aqui por bastante tempo. Eu só vou pegar e passar aqui na farinha de trigo e levar pra fritar naquele óleo. Só levar ali pro óleo e deixar fritando um lado e depois o outro. Coloquei todos aqui, né, na panela. Alguns já deu uma fritadinha a mais, outro eu coloquei agora porque eu fui passando na farinha de trigo e colocando aqui dentro. E o feijãozinho já ferveu, já esquentou. E tem bem pouquinha água, mas mesmo assim eu vou escorrer esse restinho de água que tem aqui e colocar farofinha, que eu já tenho pronta aqui em casa. E o almoço ficou assim, gente. O arroz ficou mais escurinho. Eu não sei se foi porque eu misturei
arroz parborizado com arroz que não era parborizado, mas ele ficou um pouquinho escurinho assim, não tem problema, né? A gente vai comer do mesmo jeito. O peixe ficou bem assadinho e foi bem rápido. E o feijãozinho eu só misturei com uma farofinha, que durante a semana eu tô fazendo bastante farofa pra gente, já que meu esposo não gosta de comer só farinha. Então eu sempre faço uma farofinha, então normalmente aqui em casa agora tem uma farofinha na geladeira. Eu cortei uns tomatinhos aqui pra gente comer. E aqui tem o restinho do peixe que ficou bem assadinho. E eu vou experimentar agora pra ver se ficou bom. Ali tá o almocinho do marido. E agora eu vou almoçar. Agora, gente, eu vou lavar os pratos. E como eu cozinhei o feijão, eu coloquei aqui em duas bacias médias, digamos assim. Uma eu vou colocar no congelador, né, porque vai durar mais tempo. O outro eu vou colocar na geladeira, porque no mínimo dá pra comer uns 2 dias essa bacinha de feijão aqui. Então eu já tirei da panela, coloquei aqui, vou tapar. Essa eu vou colocar na geladeira e essa aqui eu vou colocar no congelador. E aí eu vou lavar todos esses pratinhos aqui. Também vou guardar esses aqui, porque já tá seco, então se eu colocar ali vai molhar tudo. Vou guardar aqui, vou lavar tudo isso aqui pra deixar, né, a casinha um pouco mais organizada, porque amanhã é segunda-feira e se começa tudo bagunçado, né? Já sabe como vai ser a semana, então eu vou dar uma lavadinha aqui nesses pratos. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Me, baby. Lavar os pratos, lavei todas as panelas. Na verdade, ficou essas aqui que tem arroz, então vou colocar em uma bacinha também pra colocar na geladeira e a gente consumir durante a semana. Vai faltar eu lavar aqui esse fogão. Eu não sei se eu vou mostrar pra vocês, mas eu vou lavar ele. E agora eu vou descer lá embaixo na casa da minha sogra, que eu vou arrumar o cabelo dela. Mas eu quis deixar a pia toda limpinha. Aqui na mesa só falta dar uma forradinha direitinha, mas ela tá limpinha também. Mas como minha sogra vai sair, eu vou agilizar aqui e vou descer pra arrumar o cabelo dela. E quando eu subir, eu termino de ajeitar, mas o que falta mesmo é só limpar aqui o fogão e ajeitar a mesa e passar uma vassourinha no chão. Mas também tá mais ou menos limpinho. Então, gente, eu desci e arrumei o cabelo da minha sogra e cheguei, né, e aproveitei já bem rapidinho, limpei aqui o fogão, ele ficou bem, bem, bem limpinho mesmo. Guardei o arroz, né, que tava naquela panelinha, limpei tudo e eu tô tentando deixar essas grades mais limpinhas aqui em casa. Então, quando foi durante a semana, eu tirei tanto as grades quanto essas tampinhas aqui, a boca do fogão, pra limpar. Então, é por isso que o fogão tá parecendo ainda mais limpo. Porque ainda eu ter lavado o tampo, né, essa partezinha aqui, eu tinha limpado todas essas grades e as bocas do fogão durante a semana. Então, eu vou deixar aqueles pratinhos ali pra escorrendo um pouquinho e depois, ainda hoje eu vou guardar. E aqui em cima eu também já forrei, né?
E eu deixei essa bananinha aqui, porque agora eu vou tomar banho. E depois que eu terminar de tomar banho, eu vou assar essa bananinha aqui com canela e açúcar. Mas vocês sabem como é que eu faço. E se vocês não sabem, deixa aqui nos comentários, né? Que depois em outros vídeos eu vou mostrando pra vocês. Porque eu vou encerrar esse vlog agora. Bom, gente, então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje, né? Que não teve tantas coisas assim, mas que eu fui gravando aos poucos pra vocês. É, também não teve tanta comida, né, porque já tinha bastante coisa pronta aqui em casa. Então não foi só, mas tudo bem. Eu espero que vocês gostem também desse tipo de vídeo assim. Agora eu vou tomar banho, vou lavar o cabelo, vou fazer uma hidrataçãozinha. Vou ficar bem cheirosinha. Depois eu vou assar essa bananinha e vou descansar. Vou deitar um pouquinho, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de clicar em gostei, de se inscrever no canal. E também de deixar comentários aqui embaixo se você tem alguma diquinha pra mim de como eu posso me organizar melhor, de como é mais fácil de ir lavando os pratos, algum produtinho, alguma coisa. Deixa aqui nos comentários que vocês me ajudam e também ajudam outras pessoas que leem os comentários, tá bom? Então, um super beijo e até o próximo vídeo.